Hoje vou falar-vos dos sacos uh, Fantastic uh, H1, H2 e H3. Estes sacos rígidos em nylon com, com um fundo uh, rijo foram pensados para o transporte de uma ou duas canas de pesca. São um acessório muito útil e nem sempre é fácil encontrarmos este tipo de sacos nas, uh, nas lojas de pesca. Pois habitualmente o que encontramos são sacos grandes ou sem serem rígidos, nem sempre adequados para aquilo a que estes sacos são destinados: que é o transporte de canas de spinning, canas para pesca embarcada, fundeada ou canas de jigging e pitching. O modelo Fantastic H1 tem um metro, um metro e meio de, de comprimento e é adequado, é adequado para transportar canas de barco para pesca fundeada, canas de soco ou, ou, ou de lulas e algumas canas de um mais um, que são aquelas canas de, de cabo destacável para, para pesca embarcada. Também acaba por ser uma boa opção para transportar, por exemplo, uma cana de, de telesurf. O modelo Fantastic H2, este que aqui está, é igual ao, ao primeiro e que, que acabei de referir, só que é 10 cm mais longo, ou seja, tem 1,60m de comprimento. Com este comprimento de, de 1,60m, ele dá para transportar as mesmas canas que o modelo H1, mas também dá para transportar as nossas canas de spinning. Hum, e até dá para uh, uma, cana, uma cana telescópica de, de boia. Depois temos o modelo H3, que já é algo muito difícil de encontrar, pois é um saco com 1,85m de comprimento, o que é espetacular para transportar canas de jigging e canas de, de, de pitching de uma só peça, isto para além das canas de spinning que eu, que eu já referi há pouco. Aqui vemos dentro do saco, temos por exemplo uma cana zero art pitch de, de 1,80m que fica aqui bem, bem protegida. Qualquer destes modelos que, que falei são um acessório a usar, pois durante o transporte no nosso carro ou mesmo no barco eles protegem as canas e principalmente os passadores da, das mesmas. A única coisa que nós não desejamos. É estragar um dia de pesca por causa de uma ponteira partida ou, ou, ou por causa de um, de um passador uh, danificado. Um grande abraço e até breve.